Vocês estão no Space Orbit? Deixe o seu like e se inscreva no canal. Estamos aqui para mais um dia de lançamento do Falcon 9. Você pode comprar o seu Falcon 9 do Space Orbit na loja do Fogueteiro, com o link na descrição, ou a nossa camiseta do Falcon 9, que também é muito maneira. Beleza? Vamos para a missão Starlink Grupo 5-4, levando 55 satélites da constelação uh, para uma órbita terrestre baixa. É bom, estamos aí imagens da balsa drone. Da SpaceX, a Shortfall of Gravitas, tá no meio do, do oceano ali, próximo a, da, das Bahamas, para poder pegar esse booster depois é, do lançamento. Estamos a menos de um minuto, vamos lá, tá na hora, está na hora do lançamento, vambora, vamos lá! Falcon 9 em mãos, Falcon 9 pronto, tudo certo. Nove motores Merlin movidos a oxigênio líquido e RP1, tipo de querosene para é, foguetes. A Bom Falcon 9 tem 70 metros de altura, 3,7 metros de diâmetro e 549 toneladas no momento do lançamento. É coisa pra caramba. Vamos lá, 25 segundinhos. Está chegando a hora, você vai contar junto com a gente aqui. Aproveita para deixar o seu like para ajudar o, o Space Orbit a continuar crescendo. Vamos lá. Tá na hora. 10, 9. 8, 7, 7, 6, 5, 4, 4 3, 3, 2, 1, e acendendo o pavio, vai subindo mais um Falcon 9 direto da costa da Flórida em direção à órbita terrestre baixa. Olha só, rapaz. É, cara, eu já assisti mais de, de 190 lançamentos de Falcon 9 e continuo achando maravilhoso. Vai cruzando os céus da Flórida nesse momento. Subindo o Falcon 9 e vamos para o momento mais estressante da missão, que é o Max-Q, o momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete. Tá certo? Estamos a 500 km por hora, 2 km de altitude e ganhando muita velocidade. Olha só, cruzando as cam a camada de nuvens. Por enquanto, tudo bonito e tudo certo. Maravilha. Por enquanto, tudo normal de acordo com o controle da missão. Passando dos 1000 km por hora, vai chegar já já na velocidade supersônica. Aí passando do estado supersônica. Vamos lá, tá subindo tudo certo por enquanto. Mais de um minuto de missão, chegando a 10 km de altitude, 1.400 km por hora. Vai passar agora pelo Max Q. Vamos ver. Passou pelo Max Kill. Chegando agora a 2.000 km por hora, 15 km de altitude. Próximo momento da missão, corte dos motores principais. Os 9 Merlins que ficam aqui na base do Falcon 9. certo? É tranquilo. Vamos lá, vai subindo 20 km de altitude. Já já chega na altitude máxima. Belas imagens ali da câmera de tracking do Falcon 9. Olha só. A chão é muito grande, cara. Tá louco. Show de bola demais. Quase dois minutinhos de missão. Vamos lá. Vamos ver aqui. Muito bem, nosso Marcelo Rodrigues mandou um superchat aqui pra gente. Muito obrigado, meu querido. Falando que gravou com o iPhone. O 9 cruzou na lua. Vai te mandar, manda para mim. Falou que tá chovendo, não dá pra ver nada lá em, na região de Orlando. Muito bom. Vamos ver, vamos ver. Vamos para o corte do motor. Já, já. 45 km de altitude, 6 mil km por hora. É coisa pra caramba, não é? Vamos vendo ali o Falcon 9 dispersando a sua chama, porque não tem mais pressão atmosférica. E vai cortar a qualquer momento. Vamos ver. 8 mil km por hora. Cortou o motor. Vai separar. Separação agora acontecendo. Separação realizada com sucesso. Muito bem! E agora veremos a separação da coifa, expondo os Starlinks ao espaço. Lá vai embora. Tá bom? Olha só, vai separar a coifa. Essa coifa é recuperada também, tá? Lembrando, a SpaceX é custa, cu, recupera porque custa 6, mil, 6 milhões de dólares isso aqui. Separou. Bonito, agora o Falcon 9 começa a abrir as suas grid fins, essas grelhazinhas que tem aqui, ó. Certo? Para poder uh, fazer ali a, o. o o retorno para a Terra. E a gente vai acompanhar tudo isso aqui ao vivo, tá bom? A gente acompanha tudo isso ao vivo. Muito bem. Estamos vendo agora o segundo estágio a quase 9 mil km por hora, né? o segundo estágio que é esse daqui, 9 mil km por hora e 110 km de altitude, e o primeiro estágio que está aqui, 7500 km por hora e 108 km de altitude. Tá lembrando, esse Falcon 9 está disponível na nossa loja. Você pode comprar com embalagem bonitão, sensacional, pra você botar na tua casa, tá? É, aproveita que tá com desconto de liquidação do mês de fevereiro, tá bom? Tá com descontinho legal. Beleza! Vamos lá. Vamos lá. Chegando a 9.700 km por hora no segundo estágio, já já chega aos 10.000. A gente vai acompanhar já já... Uh, ou a queima de retorno, a queima de reentrada, perdão, queima de retorno é outra coisa, tá bom? Então, eles vão ligar três motores aqui para diminuir a velocidade do Falcon. O Falcon agora está a 7.360 km por hora, essa velocidade ainda vai aumentar, tá bom? Ela vai aumentar ainda, tá? Ela não vai ficar aí nessa belezura que está aí agora, tá? Muito bem, vamos lá, vamos lá, porque as coifas se demoraram mais para se separar, mas agora o Falcon 9 separa, o segundo estágio a coifa já se separa, porque eles vão mudando toda hora ali a forma como é o... o... Ah, isso vai do cálculo que eles têm ali de melhor performance. Às vezes eles precisam de mais tempo para disparar a cor, às vezes não, para não bater nada uma coisa na outra e tudo. Tá? Então vai depender do perfil da missão. Certo? Vamos lá, estamos um, com 7.500 km por hora no segundo, primeiro estágio. Já começou a ganhar velocidade, o que significa que ele já está caindo, já está perdendo altitude ali, a é 108 km, vai para 107, a 107, muito bem. Olha só, o Edson Santana mandou R$ é o top contribuinte do dia, muito obrigado meu querido, valeu mesmo pela contribuição meu querido, muito bom. Vamos lá, vamos lá, vamos lá que está indo o Falcon 9, o pouso vai acontecer daqui a pouquinho. Tá? O segundo estágio está a 13 mil km por hora 160 km de altitude Queimando então, O Falcon 9 já teve mais de 200 missões E vocês acreditam que nenhum problema no segundo estágio aconteceu até hoje Você viu como o Falcon 9 Ele é extremamente robusto tá? Bom, estamos vendo a câmera aqui de cima Que está aqui em cima no inter Que vai começar a mostrar a queima de reentrada tá? Vai ativar já já o motor Vamos lá Vamos ver aqui já, já eu olho o WhatsApp, Marcelo, tô... Tá agora, não dá. Vamos ver aqui. Ah. Começando agora a queima. Aí, ativando. Aê! Queima sendo uh, feita neste momento pro retorno do Falcon 9, diminuindo a velocidade para 7.500 km por hora. Tá, ó. Rapidão. Muito bem. Stage 1 entry burn shutdown vai desligar, 20 segundos de queima, rapidão 45 km de altitude mil km por hora vai ganhar um pouquinho mais de velocidade já já, já volta a perder tá bom, porque ele vai, aí ele já começa a ter mais densidade na atmosfera e vai um, vai é, reduzir a velocidade beleza, os dois veículos dentro da trajetória normal segundo estágio até o momento está com 17.600 km por hora estamos vendo imagens ali do do booster principal ali do booster assim, Do booster principal do booster do Falcon 9? Você está vendo formar um pouco de iluminação, aquilo ali é plasma, tá? Por quê? Porque tá em, a 5.700 km por hora, a 23 km de altitude. Então, o ar começa a ser pressurizado até o ponto que ele, ele entra. Uh, em. É, ele entra em, em formato, na, na, um estado de plasma. E ele começa a brilhar, tá? Agora já diminui justamente porque já. É, já caiu é, muita velocidade. A telemetria do primeiro estágio travou. Isso tem acontecido com é, é, uma certa frequência até. Mas ah, vamos lá. Vamos lá. Está quase lá o Falcon para pousar. Não temos imagens ainda. Vamos ver se vai voltar. Vamos para a queima de pouso. Eles vão ligar o um último motor Merlin e abrir o trem de pouso para pousar. Tá bom? Ele pousa na balsa ali. Tá perguntando até se ele não cai da balsa, gente. O Falcon 9 caiu da balsa uma vez ou outra. Só acho que foi uma vez só. Foi no um Falcon Heavy. Aí começou a queima de pouso, tá vindo! Tá vindo! Tá vindo o Falcon 9! Vamos ver, vamos ver como é que vai ser esse pouso! Tá chegando na balsa, vai que vai, parece que tá indo bem. Aí, ó, tá bonito. Já era. Abrindo o trem de pouso, vai pousar e pousou mais um Falcon 9, eita, mas não dá não dá nem graça, dá graça assim, é legal pra caramba ainda. Deixa o seu like aí, porque isso foi maravilhoso, mais um pouso bem sucedido do Falcon 9, e o segundo estágio já vai cortar o seu motor a qualquer momento, aí cortou o motor, 27 mil km por hora, 152 km de altitude, olha só a imagem do Falcon 9 pousado aí, 50m de altura, só. Tá. E inserção orbital realizada com sucesso. Maravilha. Muito bem. Parabéns. A SpaceX não faz parecer muito fácil, cara, mas não é. Espetacular. As imagens do segundo estágio sendo resfriado aí. Tava quente pra caramba. E onze. E a SpaceX não vai transmitir o resto da missão, infelizmente.